Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, aqui é o pastor Antônio Júnior. Eu estou muito feliz por estar aqui novamente para trazer uma palavra ao seu coração, para orar por você, pela sua casa, por tudo que envolve a sua vida. Irmãos, nós temos formado aqui uma grande corrente de fé que tem se espalhado por todo o Brasil, pessoas também fora do Brasil têm acompanhado. E eu quero mandar um abraço aqui para todas as pessoas de Angola, pessoas que moram nos Estados Unidos, que moram na França. Esses dias eu vi um comentário aqui de uma moça da Suíça. Olha isso, irmãos, Deus tem feito a obra. Pessoas do mundo inteiro têm acompanhado essas orações e eu louvo ao Senhor porque esta obra não é minha. Muitas vezes o inimigo se levanta, ele tenta me desanimar, ele tenta fazer alguma coisa para que eu não venha gravar as orações aqui. Mas essa obra pertence ao Senhor. E é por isso que eu sempre descanso o meu coração, porque eu sei que essa batalha não é minha. Essa batalha pertence a Deus e Ele é quem guerreia por nós. Amém? Eu sei também que se você chegou aqui hoje, não é por acaso. Foi Deus quem te trouxe aqui. Eu já ouvi muitos testemunhos de pessoas que simplesmente estavam navegando pelo YouTube e de repente encontraram o vídeo, começaram a assistir e não pararam mais. Esses dias mesmo um casal me parou na rua e eles falaram: "Pastor, nós só temos que te agradecer porque eu com a minha esposa estávamos vivendo uma vida totalmente derrotada, destruída. Eu estava mexendo com drogas e a minha esposa presa no vício do álcool. Irmãos, Deus fez uma obra." Esse casal falou para mim que eles começaram a assistir um vídeo e aí depois assistiram o segundo e aí eles perceberam que teria todo dia a oração da manhã e da noite e eles não pararam mais. E hoje, para a honra e glória do nosso Senhor Jesus, eles foram libertos das drogas, a vida começou a prosperar financeiramente também. Então é isso que Deus faz, irmãos. Quando nós abrimos o coração para Jesus, quando nós deixamos o Espírito Santo mudar aquelas áreas da nossa vida que antes nós estávamos no controle e agora entregamos nas mãos do Senhor, Ele faz a obra completa. Amém? E eu tenho certeza que hoje não vai ser diferente. Deus vai abrir os seus olhos para você entender de uma vez por todas que só é possível você viver em paz se você praticar o perdão, tá bom? Eu tenho certeza que esta mensagem vai mexer muito com o seu coração e no final eu quero orar por você. Nós vamos fazer aqui uma oração de guerra, uma oração de libertação e Deus vai fazer a obra completa, amém? Antes de tudo, eu quero pedir que você se inscreva aqui no meu canal. É só você clicar no botãozinho que está aqui abaixo do vídeo. Do lado vai aparecer um sininho. É muito importante você clicar nesse sininho e selecionar a opção todas, tá bom? Assim você vai receber em primeira mão os próximos vídeos que eu colocar. Ah, e mais um detalhe importante. Se você ainda não é membro aqui do meu canal, eu quero te convidar a se tornar membro. Clique também nesse botão Seja Membro, que está aqui abaixo do vídeo, para você fazer parte. É muito simples, é muito rápido e você vai poder ter um acesso mais próximo de mim na área de membros. Além disso, estará ajudando instituições de caridade e você estará transformando vidas de crianças carentes na África, pessoas que têm problemas com álcool, com drogas. Você pode fazer a diferença. Amém? Então venha fazer parte. E para começarmos com a mensagem de hoje, eu quero ler uma passagem que está em Efésios, capítulo 4, o versículo 30 ao 32. Preste muita atenção nela, porque esta palavra pode transformar a sua vida de hoje em diante, tá bom? Está escrito assim: "Não entristeçam o Espírito Santo de Deus, com o qual vocês foram selados para o dia da redenção. Livrem-se de toda amargura, indignação e ira, gritaria e calúnia, bem como de toda maldade. Sejam bondosos e compassivos uns para com os outros, perdoando-se mutuamente, assim como Deus perdoou vocês em Cristo." Amém? Irmãos, aqui o apóstolo Paulo estava dizendo que quando nós guardamos mágoa no coração, rancor, sentimos raiva de alguém por algum mal que elas nos fizeram, nós prejudicamos a nós mesmos e nós entristecemos o Espírito Santo. Eu não sei se você sabe, mas o Espírito Santo não é só um poder. O Espírito Santo não é uma pomba. Apesar de que ele desceu em forma de pomba sobre Jesus quando ele estava se batizando no Rio Jordão. Naquele momento, nós sabemos que o Espírito Santo desceu como pomba, porque a pomba é um animal puro, um animal muito sensível, e assim é o Espírito Santo. Mas ele é, na verdade, uma pessoa. É a terceira pessoa da Trindade. E quando eu falo pessoa, na verdade, eu estou falando de Deus. Eu estou querendo dizer que ele tem sentimentos, ele tem pensamentos, ele tem intenções,
Então, muitas vezes, nós lemos na Bíblia o Espírito Santo trazendo a sua vontade para os apóstolos. Ele dizia, olha, vão por aquele lugar, façam isso, façam aquilo outro. Então, o Espírito Santo, ele tem desejos, ele tem vontades. E nós podemos entristecer o Espírito Santo. Eu sei que quando nós guardamos mágoa, o nosso coração fica contaminado. E por isso o Espírito Santo, ele fica triste, porque ele não encontra espaço para trabalhar. Ele deseja mudar o nosso coração e nos tornar a semelhança de Jesus. É por isso que aqui está escrito que nós devemos ser bondosos, compassivos, perdoando, assim como Jesus nos perdoou. Irmãos, a coisa mais difícil que tem é perdoarmos as pessoas como Jesus nos perdoou, porque imagina o tamanho do perdão dele por nós. Todo dia a gente erra, todo dia a gente peca, a gente faz coisas que desagradam ao Senhor, e mesmo assim ele está disposto a nos perdoar. Agora, será que temos condições de perdoar também as outras pessoas, assim como Jesus está sempre nos perdoando? Eu acredito que para o homem isso é impossível. Eu acredito que só é possível quando temos o Espírito Santo nos ajudando. E é por isso, irmãos, que não devemos entristecer o Espírito Santo. Devemos contar com a ajuda dele e não deixarmos de ouvir a sua voz. A sua voz é suave, a sua voz nos dá direção, consolo, mas é importante que para isso a gente purifique o nosso coração. Eu não estou aqui falando que é fácil, mas eu quero te dizer que é possível. Quando você abre o seu coração, você deixa que o Espírito Santo flua dentro de você. Eu vou contar aqui uma coisa rápido para você entender que eu também passo por lutas. Eu também sou tomado muitas vezes pela raiva, pela mágoa, mas eu estou sempre me lavando nas águas do Espírito Santo. Amém? Uma vez eu namorei uma moça e essa moça acabou me traindo algumas vezes. Ela teve relação com seu ex e eu fiquei sabendo disso através de um amigo meu que me contou os detalhes. Irmãos, eu confesso uma coisa para vocês. Eu queria me vingar dela. Eu queria que ela pagasse de alguma maneira por tudo que ela fez contra mim. Isso porque eu tinha dado o meu melhor, eu sempre fazia o bem para ela. Por que ela foi fazer aquilo comigo? Irmãos, foi um sentimento tão terrível. E eu vejo que naquela hora todos nós sentimos raiva, sentimos vontade de devolver na mesma moeda, de fazer com que ela pague pelo que ela fez. Irmãos, tinha uma questão. Meia hora depois de eu ter ouvido aquela notícia da traição, eu tinha que ministrar o louvor na igreja. Irmãos, agora vocês coloquem no meu lugar. Faltando meia hora para o culto, eu com o coração cheio de raiva, cheio de mágoa, eu não tinha cabeça nenhuma para ministrar louvor. O meu coração estava totalmente atribulado com raiva, com mágoa. E foi então que eu entrei no banho, eu tinha poucos minutos, e foi naquele momento que eu abri o meu coração para Deus. E eu falei, Deus, eu não posso continuar com essa mágoa no meu coração. Eu não posso continuar com essa raiva. Eu preciso liberar o perdão, mas eu não consigo. Senhor, eu estou muito mal e eu sei que se eu não perdoar, eu vou estar dando brechas para o inimigo. E eu é que serei prejudicado. E eu comecei a orar, irmãos. Deus, eu sei que se eu continuar assim, eu vou estar arruinando a minha vida. Eu vou estar destruindo a minha vida. E foi nesse momento, irmãos, que o Espírito Santo tocou o meu coração. Eu comecei a sentir a presença de Deus. E de repente eu fui sentindo um amor, e aquele amor foi preenchendo o meu coração, e por fim eu já não tinha mais mágoa, não tinha mais rancor. Eu comecei a olhar para o tanto que Jesus me perdoa, pelo tanto que Ele tem paciência comigo, que Ele não guarda mágoa, rancor. E ao olhar para Jesus, eu consegui perdoar aquela moça. Irmãos, foi um perdão maravilhoso. Aquilo me libertou de dentro para fora. O diabo foi envergonhado naquele dia. E graças a Deus, eu não guardei um pingo de mágoa, um pingo de raiva, e eu simplesmente liberei o perdão. Eu comecei a falar em voz alta, eu te perdoo em nome de Jesus. Você não me deve nada, você não fez nada contra mim, porque eu estou relevando tudo isso. Irmãos, eu comecei ainda a profetizar bênçãos sobre ela, eu comecei a abençoá-la e pedindo a Deus misericórdia pela vida dela. Eu sei que você, me ouvindo esse relato, você vai até pensar, mas pastor, eu não consigo de maneira alguma, eu não consigo sentir essa vontade de perdoar. E deixa eu te dizer uma coisa, o perdão não é sentimento, é uma decisão que você toma de obedecer a Deus, e aí com o tempo, quando você perdoa, os teus sentimentos vão sendo transformados, e aí você consegue sentir paz, alívio, você não guarda mais mágoa.
Essa é a maravilha do perdão. Você é que é beneficiado, amém? Mas ao contrário, quando você não perdoa, existe algo perigoso no mundo espiritual que eu quero ler para você, onde o próprio Jesus disse em Marcos capítulo 11, o versículo 25 e o 26. Olha o que ele disse: quando estiverem orando, se tiverem alguma coisa contra alguém, perdoem-no, para que também o Pai Celestial lhes perdoe os seus pecados. Mas se vocês não perdoarem, também o seu Pai que está no céu não perdoará os seus pecados. Olha isso, irmãos, olha que coisa perigosa. Eu sei que às vezes é difícil perdoar alguém que feriu nossos sentimentos, traiu a nossa confiança, desrespeitou os nossos princípios. Eu já passei por isso várias vezes, inclusive zombaram de mim, do meu ministério, e por muitas vezes eu guardei mal, sabe, no coração. Por muitas vezes eu dizia: eu só quero que Deus faça justiça, mas na verdade o meu coração estava querendo vingança. Eu queria que a outra pessoa, ela entendesse a gravidade do que ela fez e que ela pagasse por isso. Mas em todas essas vezes, irmãos, eu perdoei, porque eu sabia que se eu não perdoasse, eu não teria o perdão de Deus, e isso é muito grave. Eu sabia que a minha comunhão com Deus é mais importante do que tudo, e que eu não poderia me afastar do Senhor. E talvez você esteja pensando: mas pastor, essa pessoa que me machucou, ela não merece o meu perdão. O que ela fez para mim foi grave demais. E deixa eu te dizer uma coisa, eu te entendo perfeitamente. Comigo aconteceu assim, mas será que você e eu também merecíamos o perdão de Deus? Será que nós somos tão bons a ponto de achar que Jesus deveria mesmo ter morrido naquela cruz para lavar os nossos erros? É claro que não, mas mesmo assim ele fez isso por nós. Jesus morreu na cruz, ele nos perdoou completamente, ao ponto da Bíblia dizer em 1 Coríntios capítulo 1, que se nós confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar de todo pecado e nos purificar de toda maldade, de toda injustiça. Irmãos, Deus ele não quer somente nos perdoar, mas ele quer nos limpar de toda a sujeira que o pecado causou. Você que reconhece que pecou, que está pecando, você sabe que o pecado suja o coração, mas o Senhor está te prometendo hoje: eu quero te purificar, eu quero te limpar completamente, e vai ficar somente as marcas das cicatrizes para você se lembrar de onde foi que eu te tirei, amém? Quando nós machucamos, a gente sabe que fica aquela cicatriz, e a gente olha para ela, a gente lembra do passado, a gente sabe exatamente onde aconteceu, como aconteceu, mas isso não quer dizer que aquilo nos causa dor. Não, não causa nada disso. Ela simplesmente nos traz a lembrança. Por isso, perdoar significa libertar todos esses sentimentos ruins contra essas pessoas que tomam conta do seu coração e que te fazem mal. Perdoar é você escolher seguir em frente, sem mágoa, sem rancor, porque você sabe que todas as pessoas merecem o perdão, uma segunda chance. Então, quando você perdoa, você é beneficiado em todas as áreas da sua vida. Primeiramente, na área espiritual, porque o seu relacionamento com Deus será muito melhor. Segundo, vai fazer bem para sua mente, porque você vai evitar sofrer uma depressão, um infarto com o tempo, você vai ter paz na sua mente. Terceiro, vai fazer bem para o seu corpo, porque a paz que você vai sentir vai trazer um ânimo novo, saúde, você vai ter disposição para enfrentar a vida. E em quarto lugar, vai te ajudar a melhorar socialmente, porque você vai se relacionar melhor com as outras pessoas. Então eu espero que você tenha entendido essa mensagem, nós já vamos fazer a nossa oração, e eu quero que você siga o conselho de Jesus, que está em Mateus capítulo 18, quando ele diz que nós devemos perdoar 70 vezes 7. Ou seja, você tem que perdoar todas as vezes. Não quer dizer que você tem que conviver com aquela pessoa que está te machucando. Você não é obrigado a ficar ali se machucando, ferindo com aquelas palavras, com aquelas atitudes. Mas você tem que ser guiado pelo Espírito Santo, tá bom? Tem muitas pessoas que vão nos dizer assim: ah, para que você vai continuar nesse relacionamento? Para que você vai continuar acreditando naquela pessoa? Mas é aí que entra o Espírito Santo. Ele vai te dar direção, ele vai te dar perseverança para você continuar acreditando. Então seja guiado pelo Espírito Santo e perdoe sempre que possível, tá bom? Isso vai fazer bem para você e para o seu relacionamento com Deus. Então agora nós vamos orar. Se você puder, você vai fechar os teus olhos. E no final da oração, não saia daqui, porque eu tenho um recado importantíssimo para você e eu não quero que você saia, tá bom? Vamos orar então.
Senhor meu Deus e meu Pai, eu me coloco na Tua santa presença nesse dia para Te agradecer por mais este momento de oração. Oh, meu Pai, quantas vezes a Tua palavra nos renovou, quantas vezes a Tua palavra ela foi o alimento diário, o alimento para a nossa alma. Pai, muito obrigado, Senhor, porque Tu és um Deus bondoso, misericordioso, e a Tua palavra diz que as Tuas misericórdias se renovam a cada manhã, e elas são a causa de não sermos consumidos. Eu tenho certeza, meu Pai, que se não fosse a Tua graça e o Teu perdão, eu não estaria aqui hoje. Pai, que o Senhor nos ajude a lembrar do sacrifício de Jesus na cruz. Nos ajude a lembrar, Senhor, da grandeza do perdão, do Teu amor. Oh, Deus, quantas vezes nós erramos e pecamos e viramos as costas para Ti, mas o Senhor jamais nos abandona. O Senhor é aquele que está sempre disposto a nos trazer de volta, assim como o pai daquele filho pródigo que fez todo tipo de besteira no mundo. Ele se envolveu com prostitutas, ele bebeu até cair no chão, ele se envolveu com pessoas erradas, fez todo tipo de burrice, mas o Senhor mesmo assim estava aguardando o seu arrependimento, estava aguardando que ele voltasse para casa para receber o perdão e a restauração. Pai, eu creio que muitos aqui que estão me ouvindo foram tocados por essa palavra. Essas pessoas precisam liberar o perdão e elas não têm conseguido, ó Deus. Ajuda elas, Pai. Esta mulher precisa liberar o perdão para os pais. Este homem precisa perdoar os pais também, porque eles não receberam amor dentro de casa, palavras de sabedoria, pelo contrário, eles foram humilhados, eles foram abandonados, desprezados. Mas Senhor, neste momento, pela fé, nós estamos abençoando todas as pessoas que nos machucaram, todas as pessoas que nos feriram. Senhor, nós declaramos o perdão, liberamos o perdão sobre estas pessoas, pela fé, não guardamos mágoas mais. Pela fé, nós cancelamos todo mal, toda barreira. Pai, perdoa essas pessoas, elas não sabem o que fazem. Elas estão cegas espiritualmente. E assim como o Senhor abriu os nossos olhos, abra os olhos dessas pessoas, Pai. Elas têm pecado, Senhor. Elas têm machucado pessoas. Elas têm prejudicado tantas vidas, meu Pai. Mas, Senhor, tem misericórdia, assim como o Senhor teve misericórdia de nós e ainda continua tendo. Pai, nós liberamos o perdão, assim como Jesus tem nos perdoado. E nós abençoamos aqueles que falam mal de nós. Eles estão perdidos, ó Pai, e que o Senhor tenha misericórdia, que o Senhor faça justiça e, como diz a Tua palavra, a vingança pertence ao Senhor. Não nos deixe agir por conta própria, não nos deixe fazer justiça da nossa maneira, mas nós entregamos nas Tuas mãos aquilo que hoje nos ofende, aquilo que hoje nos machuca, nos maltrata. Nós entregamos nas Tuas mãos, Pai, crendo que o Senhor fará justiça por nós, crendo que o Senhor é quem nos defende. Em nome de Jesus, que nós oramos e já Te agradecemos por tudo aquilo que o Senhor irá fazer para todo sempre. Amém. Glória a Deus. Oi, eu posso te perguntar uma coisa? Você já percebeu que muitas vezes as coisas não dão certo na sua vida? E aí você se sente perdido, frustrado e acha que nunca será feliz de verdade? São tantos problemas que você enfrenta, problemas de relacionamento, problemas na família, falta de dinheiro e tantas outras coisas que acontecem que te deixam muito desanimado e isso enfraquece a sua fé. Sabe por que tudo isso está acontecendo? Tem uma coisa que eu tenho certeza que você está com dificuldade e é exatamente isso que está te impedindo de viver uma vida de paz, uma vida de harmonia e prosperidade. É que você não está praticando os princípios da palavra de Deus. Mas eu sei que você tenta, mas parece que algo não te deixa orar, tem algo que não deixa você entender a palavra e aí você se sente perdido e frustrado. Por isso eu quero te contar uma coisa. Milhares de pessoas já estão fazendo parte de um movimento que eu criei chamado Jornada da Fé. E elas estão conseguindo crescer espiritualmente, elas estão melhorando seus relacionamentos e a sua vida tem sido muito mais feliz e abençoada. Eu já passei por tudo isso que você está vivendo hoje e eu sei o tamanho da sua dor. Eu também me sentia totalmente perdido, eu sabia que eu tinha que orar mais, eu tinha que ler a Bíblia, mas eu não conseguia. E aí eu me sentia totalmente frustrado. Até que depois de tanto lutar, eu descobri uma forma de crescer na caminhada com Deus. E depois que eu consegui fazer isso, a minha vida mudou da água para o vinho. A transformação foi tão grande que hoje eu consigo ajudar milhares e milhares de pessoas todos os dias.
Por isso eu quero que você faça um compromisso, primeiramente com você mesmo e também com Deus, de que você vai seguir tudo que eu vou te falar aqui neste vídeo, tá bom? A primeira coisa que você precisa fazer, você precisa orar e ler a Bíblia da forma correta, para que ela entre no seu coração e traga a mudança que você tanto deseja e que mude também o seu comportamento. Eu sei que muitas vezes você não sabe como agir porque o seu coração está muito triste, aflito, angustiado e perdido. Eu também sei que muitas vezes você fica frustrado porque você não tem forças para seguir em frente. Eu também vivi assim por muitos anos e eu sei exatamente o que é isso. Até que eu comecei a ver a palavra de Deus de uma forma simples e prática. E essa jornada fez a minha vida se transformar a tal ponto que hoje eu estou aqui ajudando milhares de pessoas a encontrarem paz, harmonia e direção. Irmãos, eu não poderia deixar isso somente para mim, eu não poderia reter este conhecimento, e por isso eu escrevi 3 livros que são a base para você aprender essa forma simples e prática de buscar a Deus e ter resultados na sua vida. O primeiro livro é O Momento com Deus. Ele vai alimentar o seu espírito de tal forma que você vai sentir um desejo muito grande de buscar a Deus. Neste livro você vai entender a palavra de uma forma muito simples e isso vai fortalecer a sua fé. Nele você vai ler uma mensagem para cada dia do ano, lembrando que todas essas mensagens são divididas por temas para você ir direto naquela palavra que você está tanto precisando. E o segundo livro é O Vida de Oração. Este livro vai mudar os seus sentimentos, ele vai curar as suas emoções, ele vai dar direção para a sua vida. Você vai perceber que o seu dia a dia será muito mais leve, porque a oração, ela acalma o nosso coração, ela alivia a nossa alma. Amém? E nele também você encontrará uma oração para cada dia, e todas elas também estão separadas por temas. Por exemplo, tem oração para ansiedade, oração para depressão, oração para angústia, sentimento de culpa, você que precisa tomar uma decisão hoje, enfim, todas essas orações vão te fortalecer muito na caminhada com Deus. E por fim, tem o livro Minutos de Paz, é o livro que vai mudar as suas atitudes e ele vai te guiar para que você nunca mais se sinta perdido, tá bom? O livro Minutos de Paz, ele vem com tarefas fáceis e rápidas para você colocar em prática no seu dia a dia. Afinal de contas, a Bíblia diz que a fé sem obras é morta. Amém? E como eu quero que todos vocês tenham acesso a esse alimento espiritual diário, eu estou disponibilizando esses 3 livros no formato digital para que você tenha acesso de onde você estiver, seja no seu celular ou no seu computador. E tudo isso, irmãos, por um valor totalmente acessível, e você também estará contribuindo para que o nosso ministério alcance ainda mais pessoas com a mensagem do Evangelho. Então é só você acessar o site www.jornadadafé.com.br, que está aparecendo bem aqui na tela, ou então você vai clicar agora no link que está bem aqui abaixo do vídeo, na descrição, tá bom? É muito rápido, é seguro e você vai receber na mesma hora os meus 3 livros digitais no seu e-mail para você começar a sua transformação hoje mesmo, tá bom? Então clica no link que está bem aqui abaixo do vídeo e que Deus te abençoe poderosamente. Um grande abraço!